para a entrega da medalha de cadentes ao senhor Sérgio José Ramos Prates, ex-diretor do Serviço de Bordo da Vara. Solicito ao cerimonial que conduza o homenageado até aqui a nossa mãe. Ainda para fazer parte da mesa, José Manuel da Rocha, ex-comissário. Também nosso companheiro Luiz Mota, também ex-comissário. E o Tomás Raposo da Almeida, diretor-presidente da Associação dos Participantes e Beneficiários da ELA, e o Elton Borges, vir aqui fazer parte também da mesa, grande dia, também valentiano. Oh,
são, na verdade, o participante e também a alma desta homenagem. Porque a homenagem à medalha Tiradentes, ao servo José Ramos Prato, ex-diretor dos serviços de bordo da Vale, além de ser um reconhecimento que os seus próprios companheiros fazem por minha iniciativa, também é uma homenagem à Vale, à eterna Vale. Então vou. O nosso apoio ao diretivo deputado Paulo Ramos, reconhecendo que ele muito já nos ajudou, principalmente naquele problema da Vale quando levou a falência. E ele sempre esteve ao nosso lado, resolvendo os problemas, colocando o seu apoio, não é para mim, não é para nós. Devemos reconhecer esse excelente deputado e importar o nosso apoio, que Deus acompanhe até o fim. Esse é o tipo de deputado Paulo. Muito obrigado e vamos à frente. Com três campeonatos mundiais, de atendimento, soberbo atendimento, e enfim, ele conseguiu fazer com que a Vale poderia estar aqui hoje, né, chegasse ao ponto que chegou. Então, ele está de parabéns, ele é muito merecedor dessa medalha, e eu agradeço a ele também por tudo que ele fez por nós, como sabe, e especialmente por mim. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado. Também ouvir a Paulo Ramos, primeiramente, por essa possibilidade de um reconhecimento a um diretor que é tão honrado a toda a nossa classe de comissários, que durante 19 anos ficou à frente da Diretoria de Serviços do Ar, e que eu tive o maior orgulho de fazer parte disso. E o que nós temos, eu tenho todos nós, o reconhecimento dessa classe enorme, foi sempre a batalha e o reconhecimento igualando a todos nós na excelência da empresa Vale. Ele tornou todos nós, da classe comissária, uma representatividade enorme, reconhecida internacionalmente. Chegamos a ser a 15ª empresa aérea do mundo, reconhecida duas ou três empresas, se não me engano, como primeiro serviço de bordo do mundo. Então, esse reconhecimento aqui, eu tenho certeza que todos nós estamos emocionados, porque isso aqui, Paulo Ramos, é, na verdade, um orgulho muito grande e é um prazer enorme a gente ter essa certeza que nós estamos reconhecendo esse trabalho através da ALER, do nosso diretor Sérgio Branco. Muito obrigado, Sr. Sérgio, por tudo que o senhor representou a nossa classe de comissário. Muito obrigado, ministro. Muito obrigado. A nossa mesa não fica mais a ALER, especialmente na pessoa do deputado Paulo Ramos, que agora já uns bons anos atrás, quando nós ainda alimentávamos a esperança de salvar a Vale, de recuperar de fato a Vale, antes até de entrar no processo de recuperação, teve a iniciativa de convidar todos os partidos aqui na comissão representada, tornando a causa Vale uma causa pluripartidária, recebendo as escadarias da área. E este ato é apenas mais um ato. Dentro do processo que a gente ainda tem a expectativa de continuar alimentando, de modo a recuperar os direitos dos trabalhadores da Vale. Mais um diálogo de hoje, nosso diretor de serviço de bordo, é uma pessoa que possivelmente represente quem melhor poderia ser escolhido para trazer o nome Vale novamente à pauta. Eu corrigir qualquer dificuldade anterior no relacionamento com a empresa, até Portugal, uma empresa enorme, prestou serviço ali longe, com as reconhecidamente um bom serviço, mas sempre com as suas dificuldades. Isso poderá
E com certeza hoje a gente consegue aferir essa qualidade, porque quando você fala em válido no Brasil hoje, você ainda consegue, eu acho até que uma certa generosidade, uma lembrança muito boa da nossa atuação profissional. E o nosso colega Sérgio Prado certamente é um dos grandes responsáveis por essa ideia. Obrigado. Muito agradecemos ao Sérgio Prado, desde a época da Vale. Hoje a gente se mora na Atos, né? Tem muito prazer e orgulho de ser conhecido já pelo Sérgio. Muito obrigada. Obrigado. Depois de todo mundo falando, fico um pouco difícil de acrescentar mais alguma coisa, mas o que eu posso acrescentar é que eu encontrei o Sérgio Prado na Vale, e quando todo mundo fala dos bons serviços que ele prestou, eu também me lembro que eu o conheci através da equipe de trabalho que ele tinha, que era uma excelente equipe, que permitiu a ele botar o nome da Vale na área de serviço de moto de uma forma que hoje, eu digo que inexiste. Nossa aviação hoje não tem serviço de bordo. Tem um serviço de bordo muito primário. Então eu posso dizer que, certo, quando nosso amigo Paulo Ramos falou, o ex-diretor da Vale de serviço de bordo, eu digo o seguinte: você permanece diretor de serviço de bordo da Vale, porque ela acabou, você encerrou junto com ela. Okay? E nós temos que agradecer exatamente aos colegas que trabalharam também com ele, permitindo a ele a realização desse belo serviço do seu trabalho. Tá bom? Forte abraço. O seu nome foi batido. São os próprios companheiros da Vale que entenderam nesse momento em que nós temos a oportunidade de lembrar a Vale, quando seus companheiros disseram que se há um nome bem representativo em relação à excelência que alcançou a Vale, uma empresa aérea, se há um nome, é o seu nome. Contra a Vale significa um dos mais graves atentados contra a nossa soberania. Eu aprendi e repito que a Vale significava a maior representação do nosso país nos aeroportos do mundo. Mas a Vale também era a maior embaixada do Brasil em todos os pontos do mundo onde ela tinha a sua representação, escolhida por seus companheiros como símbolo da dimensão que a Vale alcançou pelos bons serviços que prestaram. Para mim, é um motivo de muita alegria, de muita honra. A medalha Tiradentes é a mais alta homenagem que a Assembleia Legislativa presta. E eu sempre digo que, dependendo do homenageado, a homenagem é maior para quem toma a iniciativa da homenagem. E hoje estou me sentindo muito feliz, muito homenageado por estar aqui para entregar a medalha Tiradentes ao senhor Sérgio José Ramos Prado, eternamente diretor do serviço de bordo da Vale. Eternamente.
um homem aos 83 anos de idade, tendo já sobrevivido a quatro infartos e carregando no filho seis centros de coração, essa solenidade tem sido muito emocionante. Manda a tradição, meu caro deputado, que o homenageado nessas ocasiões, após o recebimento de tão numerosa medalha, diga pequenas palavras, poucas palavras, em agradecimento aos presentes e a quem procurou o homenagem. A de fazer com que essa minha devoção se estendesse aos funcionários da VAI, em especial do Rio. Lembro-me muito bem que com 11 ou 12 anos de idade comecei a auxiliar meu pai na farmácia. Morávamos nós numa pequena casa junto à farmácia, exatamente ao Sindicato dos Trabalhadores Mineiros. Numa época, meu caro deputado, o senhor falou isso, era comum os mineiros que trabalhavam embaixo da terra morrerem aos 30 anos de idade, ou se aposentarem, aqueles que deram uma prova de matemática. Eu fiz imediatamente um chamado pelo superintendente pessoal, com uma entrei, ele viu minha prova de matemática, eu tinha feito o vestibular na biologia, uma prova de matemática, bem simples, vim para a carta de dinheiro. Na mesma hora eu fui acreditado, encaminhado chego em casa e digo para o Gordinho, Gordinho, aonde? Na Vara. Na Vara? Mas eu sou médico da Vara que você não falou comigo? Mas com quem você falou? Ah, um tal do Célio Martins. O João Mário Martins. Eu já dei a mulher dele. E novamente veio aquela escola. Você é muito competente. 4 horas do meu consultório trabalhava no trabalho. Ele, a dona, contagiado, um mago chabudo, quando viram aquela figura, o nome, quem eu anuncio? Doutor Raimundo Godinho. Daí um pouco o senhor Martins abre a porta. Meu tio, olha para mim e diz assim, você não esteve aqui hoje de manhã? Eu disse, senhor, eu estive. Mas vamos entrar. Aí o tio Godinho disse para ele, meu sobrinho, veio aqui na Vale, imagina, Marquinhos, oferecer um cargo de auxiliar de escritório ganhando salário mínimo. Olha, meu caro deputado, e lá comecei a trajetória. Logo, em 1960, me deram um cargo de chefe de escritório. Em 1961, fui promovido a chefe da divisão administrativa, transferido para o Rio de Janeiro. Em 1966, fui promovido a assistente de diretor do serviço de bordo da mesma UB. E exatamente na mesma época que faleceu o Weberto, em dezembro de 1966, e assumiu o senhor Hélio Carvalho
1970, em dezembro, porque a Vale tinha ocorrido problema na sucessão, não do presidente, mas do vice-presidente. Então, o meu diretor, por diferenças internas, ele havia resolvido se aposentar. E aí, certo dia, no dia 8 de dezembro de 1970, ele me chama e diz: Sérgio, como você sabe, eu tive com o Eric e formalizei o meu pedido de demissão. E aí veio a pergunta: e o servente morto, como é que fica? Naquela época, deputado, eram 552 comissários. Uma série de ele deu, não seguindo aquilo que eu tinha recomendado, e disse: e finalmente o Eric escolheu você. E foi, para mim, foi um choque maior do que esse. Então veja que eu assumi a diretoria do Serviço de Borba em 1º de janeiro de 1971. E aviões turboéreos para aviões da JAC. E ganhamos vários prêmios, inclusive em 1979, por iniciativa da IATA, uma pesquisa que fizeram junto aos passageiros das empresas aéreas do mundo inteiro. A Varig foi classificada em primeiro lugar. Primeiro lugar Varig, segundo lugar Singapore Airlines e terceiro lugar Air France. Veja então, pesado e querido deputado, que aquilo que Vossa Excelência dizia ao abrir essa solenidade, há muito a Varig vinha representando muito bem o Brasil. Mas que Vossa Excelência, com a força que Vossa Excelência tem, e eu participo de todas as sessões da segunda CPI, presidida pelo ilustre deputado Paulo Ramos, tenho presenciado o carinho, a vontade de encontrar uma solução, porque não foi a Varig, porque não foi contra a Varig que cometeu o crime. Foi contra milhares e milhares de funcionários e famílias que ficaram ao Deus dará, porque em março de 2006, quando criminosamente ela foi vendida, os funcionários foram todos dispensados, sem que o pagamento das indenizações devidas fosse feito. Não podia deixar de ser. A quem propôs a homenagem, talvez outros a merecessem melhor. Em segundo lugar, agradeço a Vossa Excelência, que tem sido um batalhador,